Salve, rapaziada! Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí no canal. Hoje a gente vai bater uma skin aqui de caiaque. Faz tempo que eu não brinco de caiaque, ó. Tô com o caiaquão já todo montado aí. Hoje eu vou brincar com o motorzinho, viu? Porque eu tô com preguiça de remar. Olha só isso, cara. A água tá um espelho, cara. Tá a coisa mais linda do mundo. Eu já vi muito tarpon subindo aí. Muito robalo batendo na superfície. Mas é muito peixe mesmo, cara. Eu espero que eu consiga pegar esses peixes. Já tô aqui, ó. Motorzinho aqui, Phantom. Da Marine Sports, esse aqui não é marinizado, mas é muito bom também. Fiz um suportezinho aqui. Olha, Phantom 54 litros, já tá ligado. Minhas coisas estão tudo aqui. Hoje eu vou brincar com o Tralightzão lá, ó. Cadeirinha, o caiaque aqui é um Hunter 285. Já botei o suportezinho ali improvisado pra câmera. Hoje eu não vou brincar com ela na cabeça, beleza? Então vamos ver o que, que vai dar aí, rapaziada. Hoje eu vou tentar todas as iscas que eu tenho aqui, tudo, cara. Micro shed, camarão, plug, o que entrar o peixe eu vou estar jogando, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Vamos ver o que, que vai dar aí. Se Deus quiser, a gente vai pegar peixe demais, beleza? Vamos que vamos. Já tô na água. Hoje eu vou filmar nessa posição aqui. Porque tive um problema no boné com... No boné da GoPro, né? Que eu usava pra usar a GoPro. Tive um problema. Infelizmente eu vou ter que usar essa posição. Mas vamos lá. Hoje eu vou brincar, materialzinho lá, aquele ultralight que você já conhece, mas quem tá chegando no canal agora, esse conjuntinho aqui é muito bacana, galera, olha aí, Paralock, 7 libras, molinete é um Siena, olha, ó, molinete Siena 500, molinete bem pequeno, mas é um molinete fantástico, cara, já tirei uns baby tarpon bonitos nesse molinete, tirei um robalo bonito também. A linha que eu tô usando aqui, ó, é uma linha YGKG Soul 14 libras. Eu gosto muito porque é muito fina e resistente. Então ajuda muito no arremesso aí, galera. A gente tá aqui hoje num ponto aqui onde tá subindo muita pirapema que eu já vi. Tá subindo bastante mesmo. Hoje eu tô motorizado. Eu tô com o motorzinho como eu já mostrei pra vocês. Tá operando bacana demais o motor. Tô andando só em velocidade 1 aqui. Tá nem precisando botar a velocidade máxima. Como a água tá bem calma, então tá com ótimo desempenho. Vamos atrás de peixe aí. Eu vou descer para essa região aqui. Tem muita garça descendo ali, então acredito que ali tenha muito peixe. Vou logo dar um arremesso bem aqui, ó. Vou dar um arremesso bem aqui que eu já tô vendo peixe bater bem aqui. Muita planta, galera. Muita planta no fundo. Tá bem ruim pro motor. Mas a gente vai tentar tirar o peixinho aí, beleza? Vamos que vamos. Vou tentar esse camarãozinho da maré aqui, ó, nessa cor. Vamos ver o que que dá. Eu tava com um desse na cor branca. Vou tentar esse aqui. Vamos ver se tira uma baby tarpon. Eles estão tudo nadando aqui na minha frente, cara. Peixes, velho. Nossa senhora. Aí, galera. Calma, garoto. Peguei uma ubarana. Aí, ó. Peixinho que dá muito aqui na nossa região, ó. Ubarana aí. Vai pra vida. Tem muito peixe aqui, galera. Vocês não tem noção, não, velho. Tem muito, velho. Fica até o final desse vídeo que vocês vão ver peixe grande aí. Pode ter certeza. Tem muito, cara. Muito peixe aqui. Tá uma loucura, velho. Mesmo batatinha agora, galera. Quer, Ronald? O peixe deu uma quietada. Eles vão já abrir a comporta. A gente tá esperando aqui pra ver como é que vai ficar. Roubá-lo até agora, nada. Bora continuar aí, ver se pega alguma coisa. Galera, o sol deu uma saída agora. Vamos ver se vai sair um peixinho agora com o sol saindo. Os robalos estão bem escondidos. Mas vou tentar uma skin de superfície, que a água também tá muito suja, cara.
aqui para esse lado a água tá muito limpa, já para esse lado tá bem avermelhada, bem suja. Então eu vou botar uma esquinha de superfície aqui, ver se eu consigo tirar um peixinho aí, beleza? Ver o que que dá. Peguei o primeiro peixe aqui, eu acho que é um robalo. Botei uma esquinha de superfície, bateu. Vamos ver o que que é. A briga tá diferente. É um robalinho, galera. Robalinho. A esquinha tapinha, rapaziada. Robalinho. Começou a sair. Tirar ele aqui. Aí, garoto. Olha, ó. Primeiro robalinho. Na tapinha. Vamos soltar o bichinho, coisa mais linda do mundo, né? Vai lá, cara, vai pra vida, vai. Boa, garoto. Subiram bem aqui na frente, rapaziada, ó. Subiu. Pegou e soltou. Aí, garoto. Mais um robalinho, galera. Aí. Aí, ó. Tá saindo só a creche. Aí, galera. Tá saindo só a creche, ó. Eita, que esse aqui ele se fisgou feio, viu? Garoto, consegui. Olha, galera, ó. Mais um bebezinho. Tá saindo só a creche, mas já tá valendo, né? Já dá pra brincar. Vamos soltar. Vou mostrar aqui pra vocês a cor da água, cara. Olha só. Não sei se vocês conseguem ver. Olha a cor dessa água, velho. A água tá muito suja, cara. Muito. Mas a gente tá conseguindo tirar uns aí na superfície. Infelizmente, eu não trouxe o suporte da cabeça para mostrar para vocês, né? Eles batendo, tá quebrado, vou ter que comprar um outro. E aí eu tô usando esse daqui para estar mostrando para vocês. Mas já dá para mostrar a brincadeira. Estão batendo bem aqui também. Deixa eu ver se eu acerto um aqui. Nossa, que ataque lindo, velho. Nossa, eu queria ter mostrado esse ataque pra vocês, galera. Nossa senhora, ele saltou da água pra pegar a isca, cara. Nossa, já é um robalo no tamanho melhor, velho. Oh, coisa linda, velho. Nossa, esse aqui merece uma foto, rapaziada. Que coisa mais linda, velho. Deixa eu jogar um pouco a fricção aqui pra ele não... Ixi, pra ele não fugir, galera. Muito lindo o robalo. Bonito mesmo. Ei, tá teu show, moleque. Moleque, o sol saiu, cara. Os peixes começaram a aparecer. Vem cá, garoto. Vem cá, garoto. Eita, mas tem força, velho. Nossa, pensa num peixe forte, cara. Calma, garoto. Calma, garoto. Aê. Nossa, olha esse robalo. Que lindo, velho. Nossa, olha aí, galera. Troféu, velho, troféu. Ô, pai, muito obrigado, Deus. Troféuzão, cara. Deixa eu tirar aqui a isca da boca dele. Caramba, o alicate eu deixei ali, velho. Aí, olha aí, galera. Belo troféuzinho já, ó. Flechinha lindo, cara. Coisa mais linda do mundo. Show de bola, galera. Vou bater uma fotinha com ele aqui e já solto, beleza? Já volto, rapaziada. Olha, galera. Deixei o peixe respirando aqui um pouquinho. Mais uma passada pra vocês aí, ó.
Vamos soltar o bichinho, beleza? Coisa mais linda, robalão. Dá pra vida. Dá pra vida, garoto. Rapaziada, vamos atrás de mais peixe. Já saiu esses dois robalinhos aí. Tô brincando aqui, ó, com a isca tapinha da KV, ó. Essa branquinha com as pintinhas vermelhas. É uma isquinha que eu gosto muito mesmo. Sempre brinco com ela. Já saiu aí dois flechinhas. Vamos ver se tira mais um. Eu queria estar mostrando esses ataques pra vocês. Infelizmente, não vou poder. Coisa linda. Cara, essa brincadeira é muito boa, galera. Não tem noção, cara. Brincar com o tralite é muito bom, velho. É um robalo atrás do outro, velho. Esquinha pequena, eles ficam doidos. E bate o grande e o pequeno também. Olha, ó. Mais um robalinho é esse aqui. Mais um da creche. Vamos soltar. Olha lá, garoto. Show. Vamos ver se pega mais ali. Acabei de ver uns robalinhos batendo bem aqui, galera. Deixa eu ver se eu consigo tirar um de lá. Ó. Bateu. Subiu. Ui. Tem muito aí. Nossa, lindo, lindo, lindo. Caraca, velho. Robalo lindo, cara. Nossa, é um robalo, cara. Que robalo lindo, velho. Nossa, moça, muito gordo, velho. Caraca, velho. Pô, galera, um robalanço, robalo lindo, lindo, lindo. Tomara que ele não consiga sair. Ele tá aqui lutando pra sair, galera. Cara, olha a cor desse robalo, velho. Nossa, que coisa maravilhosa. Uhul, moleque, hoje em dia tá perfeito, galera. Perfeito, perfeito. Nossa, ele vai correr pra trás. Eita, porra. Nossa, cara, ele tá com as nadadeiras bem amarelas mesmo. Robalo lindo, bora cá, vem cá, vem. Nossa, que robalo, velho. Que robalo lindo. Nossa, nossa, nossa. Abre a boca, garoto. Cara, ele charutou, velho. Oh, olha aí, cara. Olha esse robalo, galera. Nossa senhora, olha aí. Olha que robalo lindo, velho. Olha isso aí, ó. Nossa, que robalão. Olha que coisa linda, velho. Charutou, foi comer lá dentro, ó. Caraca, mano. Olha aí. Foi lá dentro da goela dele, ó. Show de bola, né? Que robalo lindo, velho. Nossa. Vamos botar ele pra respirar, vou bater uma foto, beleza? Já a gente solta ele. Olha como tá com o rabo lindo, cara. Bem amarelinho. Nossa, ele charutou. Vai me dar um trabalhão aqui, viu? Deixa eu botar o alicate de contenção, botar ele pra respirar um pouco. E já a gente solta ele, beleza? Já a gente solta esse rapaz. Aí. Deixa ele respirar. Que dia massa, galera. Poxa, você que não é inscrito no canal, já te inscreve aí, cara. O canal é bacana demais, galera. A gente se esforça aqui pra pegar um peixe, não é fácil, viu? Não pense que é fácil, você olha no vídeo aí e acha que é fácil. Não é fácil não, galera. A gente batalha demais pra trazer conteúdo pra vocês, pra mostrar peixe. Hoje tá um dia bem difícil.
Pra falar a verdade, eu já bati bastante isca. Tô aqui desde de 6 da manhã, já choveu, já parou, o sol já saiu. E eu tô na batalha aí. Vou mostrar mais uma vez o flecha pra vocês. Ó, mais uma vez a placa. Belo flecha, cara. Olha só que flecha lindo. Olha o rabo desse cara, olha aí. Coisa mais linda do mundo. Vou bater uma foto e vou soltar ele, beleza? Olha, galera. Vou soltar o bichinho. Balo lindo. Vai pra vida, garoto. Aê! Vamos chegando a mais um fio aí. Rapaziada, vamos chegando a mais um fim. Rapaziada, a gente vai ficar por aqui. Mais um dia de pescaria. Já tô chegando aqui no ponto aqui onde eu costumo descer. Foi muito bom, bateu muito peixe, graças a Deus. A gente chegou, tava com tempo nublado, muita chuva. Então tava bem difícil, mas depois o peixe deu uma acordada, o sol saiu, então ficou bom demais. Vou sair da água, beleza? Sair da água. Minha esposa já tá ali, ó. Só alegria, rapaziada. É isso aí, fiquem com Deus. Não esquece de te inscrever no canal, beleza? Muito conteúdo bacana pra gente aí. E muito roubalo flecha na linha. Tamo junto, valeu, até o próximo vídeo, galera.